need a plane, I could be your escape. Take it to play. Para de vintage aqui no programa. E o Alex separou looks assim, ó, pra lá de poderosos pra nós, né, Alex? Exatamente. Cada um, né, de um estilo e pra todo tipo de mulher, né? É bem isso. Mas essa é a cara do vintage, né? Exatamente. A gente tenta, né, agradar todas as, as mulheres. O que que temos aí? Cara, é que você poderia chamar uma coisa, assim, é meio fashionista, mas despojado, né? Eu já vi um moletom bem básico com capuz, né? Que tá lindo. Todo mundo tem em casa, né? Usa geralmente no final de semana. Uma saia da Gap, que é uma saia lápis, ela tem essas fendas laterais. É uma e ela também é uma lãzinha, uma malha com elastano, né? Joguei um colete com pele sintética. Aí eu quis colocar um pouco de brilho, porque... Sim, pra dar um glamour, assim. Exatamente, essa botinha que é da... Da Schutz, né? Tá uma graça, com lurex. Com lurex. Lembrando que essa roupa aqui dá pra usar até com tênis. Exatamente. Que ela fica bacana, não é, exatamente. Alex? Um tênis consolado até mais alto, né? Fica super não, bem. Fica super legal. Aí joguei essa bolsa da Yves Saint Laurent, que é uma clutch, você pode usar ela atravessada. Ou também você pode jogar uma outra... Uma peça mais esportiva, mais esportiva, é? Exatamente. Joga um tênisinho ali e vai super bem, né? Ai, adorei isso aqui. Cara, minha aqui acho que é um pouco mais... clássica, vamos dizer assim. Não, esse casaqueiro, né? Tá um amor, né? Ele tem uma pegada com essa de animal print, né? E assim. Ele é dourado. Esse aqui tanto dá pra usar com uma calça jeans no dia a dia, exatamente, quanto com uma ocasião mais formal, não é? Na hora, né? Quando eu fui montar o look, até eu pensei, vou jogar uma calça jeans rasgada. Eu disse, não, vou fugir um pouco da... Aí eu cheguei, essa é uma blusa de seda da Yotes, é uma peça nova com etiqueta. E ela é muito bonitinha, ó, tem gente. Tem todo um detalhe. Ela é uma t-shirt, tá? Exatamente. E aqui ela tem uma transparência, ela tem todo um detalhe, não é só uma t-shirt de... Exatamente, de creche, 100% é? De seda. Aí esse casaquete com esse fio de lurex, né, brilhando. Tá lindo. Aqui é uma cigarrete, uma calça, né, mais curta. Aí que jogar também, quebrar um pouco um sapato. Salto mais, né, um escarpão com aqui imitando cobra, couro e camurça com salto mais diferenciado. Não é? E pra finalizar, uma Chanel, porque minha é boa. Uma cortezinha Chanel, né, que pode usar tanto de mão ou no ombro, né. Essa aqui eu adorei, Alex. Essa adorei linda, ela. Até vou tirar a pastilha pra mostrar. Essa camisa Olha é muito essa linda. Camisa, gente. Essa é uma camisa, uma Carol Bar, 100% seda. Tá. Ela tem todos esses babados na manga. As roupas da Carol todas têm um detalhe, tem, não é? Eu acho bem feminina, né? São bem femininas. Essa é uma saia da Coven também, tem todo esse trabalho. Eu quis brincar com essa manta, com as cores aqui, né? Jogando uma pachinina em cachimira. Em cachimira. Porque às vezes tem pessoas também, mulheres que não gostam de muita roupa, né? Claro. Mantém uma coisa. Joguei uma bolsa da Hermes. Olha, não é por nada, mas eu acho que essa bolsa combinaria perfeitamente comigo hoje. Todo o teu look, né? E também o sapato da Schutz, todo puxando pro tom da bolsa também, né? Que você pode botar uma meia, se é mais frio, ou não. Essa aqui tá uma graça, essa bolsa. Bem, eu também gosto muito, assim. Eu gosto da coisa do jeans. O tom sobre tom no azul, né? Essa é uma calça flare da Lili Sati. Olha como ela é diferenciada, gente. Ela tem um trabalho bem artesanal. Exatamente aqui na embaixo. Lateral. Né? Tá? Essa blusa aqui tá um escândalo de linda. Com essa manga toda, né? Mais solta, mais flare. Tá. Joguei também uma manta em cachemira com os tons de marinho, com cinza e azul. Tá. Esse colar com camélias. E tá lindo também. Essa bolsa do Jorge Bischoff com aqui. Essa bolsa com bem jeans, invernal, né? Bem Alex? Invernal. E aqui. E joguei o sapato da Carmen Stefan, que também entrou nessa pegada da bolsa ali, né? Bom, e agora nós vamos na última, mas não menos importante, porque ela tá lindíssima. Tá muito bonita. Não é? Que é essa aqui. E a gente vai começar pela bolsa, Alex. É, essa é uma Gucci Sorro, um né? Luxo. E daí, dá pra variar com essa aqui, ó, que é uma bolsa de pelo. É um saco da pele de coelho. Olha que legal. Também tá lindo. E aqui eu fiz uma brincadeira, né? Na verdade, ela vem com essa alça aqui. E como nós temos alças pra vender, eu quis fazer uma brincadeira. Claro, também pra pode ver jogar, que é possível, não é, Alex? Brincar com a roupa, né? Aqui também é uma camisa toda em seda, ela é muito bonita. Tá linda. Joguei essa manta também em lã, puxando pros tons, né? Que é um xadrez. Essa calça jeans mais destruída, com um colar dourado. E um escarpão também bem no tom da qualquer uma das duas bolsas, né? Mas pô, tudo lindo. Tudo lindo como... A gente já está acostumado aqui no vintage, porque o vintage nos surpreende toda semana. E é uma maneira, não é, Alex, o vintage, de tu te vestir super bem, pagando um valor justo, não é? Aqui tem muitas peças com etiquetas também. Né? E a gente encontra tudo que é marca, gente. Então vale muito a pena a visita.
Porque a gente se veste super bem, não é? Eu e a gente gosta também de ajudar e vestir a mulher vestir bem. Vintage. É. O Alex dá uma consultoria, porque tu vem aqui, tu não fica perdido, porque tem toda uma consultoria, tu... Não se e achou. Ele é assim, ó, craque, craque em montar looks, não é? A gente gosta. Ó, nós estamos hoje, os dois, monocromáticos. Eu estou de blazer vintage e ele também. Tanto de marinho e... É, marinho e bordô. O vintage fica na 24 de outubro, em frente à Luciana de Abreu, e nós queremos você aqui. Wake me up, my eyes are heavy and I need some sun. One hit, I'm ready for whatever comes. No. Something about the things you told me, oh, I wrote them down, yeah. I took them with me to the place we found. Yeah, I'll be waiting for you, for you. I'll follow the moon. Estamos na Restaura Jeans da Anitta Garibaldi. Inauguração de uma nova Restaura. E a franqueada é a Margarete Willemann, que está aqui comigo e que deu um pontapé aqui no... Sim, Anitta, com certeza. Deu uma virada na Anitta Garibaldi. Me diz uma coisa, Margarete. Essa Restaura, ela vem com um diferencial, né? Eu quero que tu me fale um pouquinho do conceito dessa loja. Olha, o conceito dessa loja é mostrar para o povo gaúcho, né, que a gente aqui no sul, ninguém sabe, assim, de todo o potencial que tem a Restaura Jeans. A Restaura Jeans, ela não é só uma loja que faz uma bainha, um ajuste, um conserto, uma reforma de uma roupa. Ela tem, assim, várias opções por vestuário, né? Na verdade, assim, a gente trabalha com couros, na restauração de couros, no tingimento de couros, no tingimento de roupas, de jeans, de tecidos geral, e hidratação de couro, de toda a parte do vestuário, a Restaura reformas de todas as casacos, vestidos, saias. A gente pode também transformar, customizar. Claro. Eu customizei aqui uma calça jeans, uma saia, né? Olha que legal, gente. Então isso é uma coisa bem legal. É uma calça jeans. Dá, e dá pra tingir jeans também, não é? A gente pode fazer. Podemos tingir tudo. Tem os tingimentos, tá aqui pra gente até mostrar todos os... São inúmeros, né, serviços. Inúmeros serviços. Margarete. Isso. Além da parte ainda de restaurações de couros, bolsas. Ai, aquela bolsa que tu ama, que tu não quer deixar ela de lado, a Restaura, né, ela customizar, estornar, destroy dos jeans, então, toda isso essa parte tão de alta, não é, Margarete? Gente, a Margarete tem já no DNA dela a moda. Sim, não é? Com certeza. Já vem de uma história de moda. História de moda, não é, Margarete? Sim, agora, antes de abrir a Restaura, né, eu era uma pequena confecção de camisarias de seda pura, tá? E, na verdade, eu usava muito o trabalho da Restaura Jeans. E por seda ser um trabalho de ter que ter muita qualidade, claro, muitos lugares em Porto Alegre que melhor consertavam as minhas camisas quando eu precisava fazer um ajuste com uma cliente, era na Restaura Jeans. E eu comecei, assim, a criar aquele, né, criar aquele gosto por toda a parte, assim, da mudança, sabe? De poder transformar, poder modificar. E a Restaura me fez eu tomar uma decisão, assim, muito diferente, né? Porque pra quem tá trabalhando uma confecção, assim, vai agora fazer reforma, mas é que é um diferencial, entendeu? Quem tem confecção e gosta de moda, ama essa coisa, assim, de customizar as peças, não é? É verdade. De tu usar a criatividade e de tu fazer de uma peça que tu nem usava mais, que tava lá guardadinha, uma peça nova e super bacana. Mas, principalmente, gente, é importante a gente trazer as peças da gente, que normalmente são peças boas, de qualidade, sim, num lugar que tu confia e que vai apresentar um serviço bem qualificado. Tu tem uma roupa super legal, de uma marca super legal, um tecido maravilhoso. Por que tu vai pôr
fora, né? Porque sem dúvida. Vai deixar de usar. Daqui a pouco eu posso transformá-lo, né? Claro. Isso é uma coisa que eu acho muito interessante, porque hoje é o que a gente precisa, né? Com certeza. Me diz uma coisa, Margarete, e essa sugestão da transformação, do que vai fazer, pode partir de vocês também, não é? Sim. Porque a maioria das pessoas que não tem esse dia a dia com a moda, elas acaba não têm noção do que a gente pode fazer, não é? Sim, as sugestões e, né, conversar, claro, e criar alguma coisa. Sim, todo esse serviço diferenciado a gente quer prestar aqui nessa Restaura, né? Pois é, e a Restaura, gente, está num ponto super estratégico, que é em plena Anitta Garibaldi, não é? Qual é o número aqui? É 2161, loja sim. A gente conhece pelo shoppingzinho da Anitta, depois da Carlos Gomes. Super fácil de chegar, com estacionamento. E olha, eu tenho certeza que a Restaura vai renovar o guarda-roupa de muita gente. Vai quebrar muito galho, não é, Margarete? E hoje vocês podem, assim, ó, continuar vendo o coquetel de inauguração, porque vai passar muita gente bacana por aqui. Mas é claro que Feminíssima vai estar aqui na Restaura outras vezes pra gente falar um pouquinho mais e mostrar os bastidores. Nosso trabalho. Ai, não é, Margarete? Tá? A gente deseja, assim, ó, muito sucesso. Obrigada. Eu não tenho dúvida que vai ter. E assim como eu não sabia os serviços que a Restaura Jeans realizava, hoje eu estou sabendo, eu tenho certeza que muita gente sabe, mas assim, não tudo que a gente todo realmente pode. Que você é, segue, né? Exatamente. Tá? Então, assim, e o mais interessante que eu gostaria de deixar, assim, que as pessoas acham que é tudo feito aqui, não. A Restaura, ela tem micro indústrias, pequenas indústrias que fazem essas transformações, né? No couro, por exemplo. Claro. Tem um local que é especializado só no couro. A nossa lavanderia, que é muito importante, a gente lava não só todo o vestuário, uma camisa, seda. Ah, vocês têm lavanderia? Sim, lavanderia é bárbara. Não sabia. A gente deixa um carrinho de bebê perfeito, um tênis maravilhoso que não tá velho, que tu precisa daquele tênis maravilhoso, né? E, bom, se eu te disser que a gente lava asa delta, se alguém quiser, é verdade. Legal. Então, eu tapete, provavelmente enfim, não vou mais sair da Restaura, com porque certeza. Eu sou rainha da customização. Legal. Tá super bem-vinda, então, aqui pra Anitta. Obrigada. Que está abrindo as portas hoje, Restaura Jeans, aqui na Anitta Garibaldi, no shoppingzinho da Anitta. Passando a Carlos Gomes, a gente passa a Engenheiro Correia Dalt. Tem um shoppingzinho com várias lojas, então é super fácil de achar. E a Restaura vai dar vida nova a muitas roupas da gente. Com certeza. Tá? Com então certeza. Eu apareço aqui pra gente. Com certeza. Eu, não, eu quero customizar as suas roupas. Mas com certeza. Eu vou amar fazer isso. E eu vou adorar também. Então, ó, fiquem com as imagens do coquetel aqui da Restaura Jeans. Looking through your timeline, seeing all the rainbows, I got an idea. And I know that it sounds crazy, I just wanna see ya. You got plans tonight, I'm a couple hundred miles from Japan and I was thinking I could fly to your hotel tonight. Cause I can't get you off my mind. Eu estou aqui com o Paulo Conrad, que é diretor da Restaura. Paulo, me diz uma coisa, o que é a Restaura? Eu estou encantada, porque eu não sabia de metade do serviço da Restaura. Isso é uma coisa bem comum, assim, no nosso negócio, que a gente oferece tanta solução para o vestuário, que às vezes é difícil o cliente olhar para o nosso negócio e de cara não saber o que a gente faz. A pessoa normalmente se identifica com um serviço, com outro, mas a Restaura oferece solução para qualquer tipo de peça, a gente oferece serviço para o vestuário das pessoas como um todo. Eu gosto de dizer o seguinte, a Restaura resolve qualquer problema de qualquer roupa que você tem em casa. Se você trouxer para a Restaura e a gente não conseguir resolver, é porque realmente não tem solução. Porque a gente tem quatro serviços. É bem isso. Renovação de couro, qualquer peça de couro. Costura e customização para qualquer peça. Lavanderia completa. Imagina. E também tinturaria também para qualquer tipo de peça. É bem completo mesmo. Pois é, e o que tu me diz dessa loja aqui, ó, em plena Anitta Garibaldi, que é num ponto extremamente estratégico. Não, o ponto que a Margarete escolheu foi a dedo, não é, Margarete? Que é um lugar que todo mundo passa em Porto Alegre, super fácil de chegar. Excelente. Acho que já nasceu essa loja pronta, já começa pronta, na frente, né? É isso que é legal. Super Porto Alegre é uma cidade que a gente já está há bastante tempo. É uma cidade que a gente conhece bem, a gente conhece o perfil do público de Porto Alegre, a gente sabe que o porto-alegrense gosta muito daquilo que a gente oferece.
E essa região é uma região, quando eu conversei com a Margarete a primeira vez, eu falei, Margarete, é uma região que te interessa e me interessa muito também. Porque tem público, tem fluxo de pessoas, de carros, como você falou, tá no coração da Anitta Garibaldi. E é uma loja que tem tudo aí, já começa na frente, como eu falei, e tem tudo pra ser um sucesso. A Margarete, eu não tenho dúvida que vai ser uma excelente operadora. A gente lá no backstage dá todo o suporte, tudo que ela precisa pra que ela faça o trabalho no dia a dia. E eu acho que um grande diferencial do trabalho que a Margarete vai fazer aqui é que a Margarete já tem no DNA dela a moda. Isso faz toda a diferença, não é, Margarete? Porque nessa questão, assim, ó, de atualizar uma peça bacana, na customização, aquela peça que tá em casa guardada e tu vai atualizar ela, a Margarete tem toda a condição de dar toda a dica, não é? Eu sou apaixonada pela costura, pelo desenvolvimento, eu gosto muito. Essa afinidade, do franqueado com o negócio, eu considero o principal pilar de sucesso. Isso já é 80% do sucesso da loja, né? Porque imagina, a pessoa sai de casa, traz a peça, chega aqui e vai encontrar alguém no balcão que já entende, que já conhece, que vai oferecer a melhor solução para ela. Não tem dúvida. E ainda mais numa marca, não é, que já tem, já é bem consolidada no mercado e que possui um serviço super qualificado. Parabéns por mais essa loja. Muito obrigado, parabéns para nós, né, Margarida? Verdade. Prazer também, eu agradeço. I can feel the tension. We could cut it with a knife. I know it's more than just a friendship. I can hear you think I'm right, yeah. Oi, eu sou a Cami, aqui da Antonieta. Bom, eu conheci o Feminíssima através do Pedro Toigo, né? Foi ele que me trouxe pro programa. E realmente, assim, foi um divisor de águas, eu acho, pra Antonieta, né? Esse mês, a gente tem a loja há 3 anos, né? Aniversário da loja. E já vamos fazer 2, que eu tô participando do Feminíssima. E realmente, assim, a Carmen, ela é uma influenciadora. As pessoas acreditam muito no bom gosto dela, na simpatia. Claro, leva um tempo, né? Eu acho que foi depois de uns 2 ou 3 meses que realmente começou a vir mais clientes. Mas assim, posso dizer com toda certeza que pelo menos 1-2 vezes por semana eu atendo alguém que me viu no Feminíssima, que gostou dos vestidos que eu mostrei, da forma como a gente mostra os vestidos e passa uma verdade para as pessoas. Eu acho que isso hoje é o grande diferencial em a gente estar em alguma mídia. É passar verdade, credibilidade. E a Carmen, sem dúvida, ela só fala daquilo que ela acredita, daquilo que ela gosta. E as pessoas se sentem, eu acho que, íntimas dela. Então ela chegou aqui já dizendo assim, ah, eu te vi no programa da Carmen, já chega me chamando de Cami. Ou ligam e dizem, ah, eu vi tal vestido, tô vendo o vestido agora, quero esse vestido. Então, assim, eu acho que em tempos de crise, estar aparecendo num programa como Feminíssima me ajudou muito. E cada vez mais tem me trazido mais clientes e clientes fiéis, né? Que eu acho que isso é importante. Elas vêm, compram uma vez, aí vão na festa, recebem vários elogios, voltam e indicam pra às vezes pra nora, pra sobrinhas, pras amigas. E assim vai aumentando o ciclo, né? Então eu sou muito grata ao Feminíssima e espero que a nossa parceria continue ainda por muitos anos. Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita. Ma senza spiegarmi perché.
took a shot, thought that I could chase you with a cold evening. Let a couple years water down how I'm feeling about you. Direto da Fim do Trato, hoje mais uma palhinha do quanto vale a pena a gente fazer a compra progressiva aqui, não é, verdade. Sim. Gente, a Fim do Trato tá com uma promoção progressiva. Então, quanto mais peças você comprar, maior o desconto. Isso mesmo. Então, vamos começar por aqui, gurias. Peças separadas, mas a gente separou um conjuntinho, porque quem é que não ama um conjuntinho de seda? Essa calça é maravilhosa, a Carmen tem ela, sabe o quanto ela fica linda, né? Uma blusinha no mesmo tecido fica linda, maravilhosa. Não, ela tá bárbara. E é uma roupa legal, assim, quando dá aquela esquentada, como deu, não é, gurias? Que tu não sabe o que tu vai botar. Tu não vai botar uma roupa com cara de verão. Tu quer botar uma coisa arrumadinha, mas que tu não fique com calor. Isso aqui é perfeito. E super confortável, né? É, eu falo que eu usei a minha hair de um dia. Que tava quente. Olha aqui essa peça blusa. É muito gostosa, gente. Só, no cabide ela não é tão bonita. Ela parece um cachemir, né? Quando... Ela é mais bonita no corpo do muito que no cabide, muito mais bonita. É? Esse tipo de peça que tem que provar. Ela tem um preço muito bom, sem estar na liquidação. O valor dela é R$139,90. R$139,00 fora a liquidação. Fora a liquidação. Mas chega a gente nem deu preço dessas aqui, né, gurias? Vamos essa aqui lá, chega a R$80,00, né? Com 5 peças, ela ficou R$80,00. R$179,90. Os preços da Fim do Trato são muito bons, gente. E R$229,00 é calça. Ah, e gurias, eu acho que é importante a gente dizer, porque o pessoal anda me perguntando no inbox, de onde é que eu tiro calças da Guess? Gente, a Fim do Trato trabalha com Guess. Vocês trabalham com a coleção completa da Guess, não é? Isso mesmo, a gente tem bastante jeans da Guess, que é super forte, né? Super forte. Coleção completa e grade de números. Pois é, isso. Ah, então, assim, ó, quem ama Guess assim como eu, vem aqui na Fim do Trato, porque aqui a gente encontra. Não, que roupinha lindinha. Que linda essa blusa, né? Tá linda. Não, essa roupa ia ficar legal também com esse casaco, ó. Esse casaco olha eu aqui, adoro gente. Também. Estamos prontinhas. Olha que roupa linda. Linda. Uhum. Então tá linda? Verdade. Esse casaco, ele dá com todas as cores pra analisar. Olha que lindo, gente. Não, aqui tu já leva 3 peças. Olha ele com a roupa que tu tá vestindo, que lindo. Sim. O casaco R$329. Isso, preço normal, tá? Preço gente, normal. Nós estamos dando. A calça R$259. E a camisa, vamos ver. Essa camisa é linda. R$229,90. Bom, já que a gente está com a calça na mão, eu acho que a gente pode pegar eu essa aqui essa também blusa. Pra fazer uma composição. Ela é toda com elastano, olha, tá, gente? Olha que blusa linda, gente. Uma super t-shirt. Super confortável, não é aqueles corino duro, sabem? Essa aqui tem, ela veio nessa cor. Veio nessa cor, mas tem grade. Tem os grades é? Completa dela. E é aquela peça, né, que é mais bonita no corpo do que fora do corpo. Toda a vida, é verdade. E já vamos fazer um conjuntinho com ela. Esse olha casaco tem o mesmo corte daquele olha outro, aqui. Lindo. Prontinha, né? Look bem legal. Bem legal, ó. 3 peças já. Não, super fácil, né? É, muito. Não, essas camisas eu adorei. Olhem que camisas lindas, gente. E que top, todas né? Todas no xadrez, né? Não, só o xadrez investe, é super né? em alta, né? Aqui é? O preto predomina aqui o branco, mas elas são o mesmo corte e o mesmo xadrez. Ou seja, a gente leva as duas. Isso mesmo, aí não fica na dúvida. Quanto, né? Vamos ver, essas aqui R$229,90 também, gente. Daí a gente separou uma outra produção de cedinha. Ó, pra aqueles dias mais fresquinhos. Olha que lindo isso aqui, gente. Muito legal. Essa calça é maravilhosa. Ela tem uma abertura lateral. E uma abertura, fenda, né? Exatamente. A blusa é R$229,00 também. E a calça R$229,00 também. Então, não esqueçam que nós estamos dando o preço normal. Sem os descontos. É, sem os descontos, tá? Aqui, essa camisa. Ó, essa camisa, ela é linda. Qual é o preço normal dela, gurias? R$169,00. E o vestidinho? E esse vestido, gente, de cor R$219,00. E a gente quis fazer uma composição assim, ó, gente, uma sobreposição. Fica bota o vestido legal, por cima da camisa e fica com uma manga bem elaborada, não é? Adorei. Ai, vamos mostrar esse vestidinho que eu acho que vamos, ele é a mesma estampa da calça que a gente olha mostrou que lindo, anterior. Gente, que arrumadinho. Veste super bem também. A fenda, a manguinha larga. Não, ele é uma graça. Esse aqui vai inverno e verão. Inverno e verão, né? Sem dúvidas. Vocês estão esperando o quê pra vir aqui na Fim do Trato? Quem não conhece ainda, a Fim do Trato é uma loja nova aqui na Dom Pedro II, naquela quebradinha da Dom Pedro. Quem desce a Plínio Brasil Milano, quase em frente ao Visualité, é muito fácil de achar. Número 1534, não tem identificação na frente, mas a gente buzina e as gurias abrem.
O que é muito bom, porque a gente estaciona com segurança. Não, não tem preço isso. E fica o tempo que quiser, olhando tudo aqui. E como vocês podem ver, a Finotrato já tem um preço muito bom. Na liquidação, então, melhor ainda. Nem se fala, não é? Qual é a numeração, gurias, que vocês trabalham? A gente trabalha do P ao GG. Tá. E jeans 34. Do 34 ao 44. É isso aí, queremos todo mundo aqui. Você veste do 44 ao 54? Se sim, o seu lugar é aqui na Uber, na 24 de outubro. E hoje o programa ele é especial, não é? Hoje ele é dedicado a duas clientes especiais. Duas clientes especiais. Todas são especiais, gente. Mas hoje é uma brincadeira aqui, porque as roupas do início do programa são a cara de uma cliente, a Margiane, que é a mãe que assiste o programa. Ela vai se achar. Vai se achar. E o final do programa é pra Maria Emília. Ambas são médicas, né? Mas então elas não têm muito tempo. E a mãe, a Margiane é a mãe que assiste e diz, olha lá e tal. Claro. Então um beijo pra elas e eu vou mostrar o que então é. Então fiquem de olho porque as produções já estão prontinhas. Achei linda essa aqui. Olha que linda. Essa aqui é uma camisa, tá? Bem clássica, linda. Ela tem inclusive uma regata por baixo. Peguei com essa pantacura aqui, que também ele tá também barba. É tipo um linho, tu viste, uma coisa bem gostosa. Sim, é uma peça que vai tanto inverno quanto verão. É verdade. E aqui, com esse casaquinho que eu acho assim, super gostoso, jogar por cima de qualquer coisa, tu tá bem elegante. A Eliane me disse que elas já montaram essas produções pra vocês verem se acostumando com as cores que vão vir. É, aí. Isso mesmo, que eu viro muito, né, os terrosos pro primavera e verão. E esses cardigans aqui eu acho muito elegante. Eles são super práticos, eu acho, né? Tem que ter, não é, Eliane? Eu acho. Aqui é uma outra produção também que eu acho. Essa que sai aqui é que linda. Bonita. Essa aqui a Margiane já tem. Olha que linda, gente. Olha que linda. E aqui essa blusa é muito bonita, ó, cara. Essa Margiane já tem. Essa aqui é a blusa então, ainda não. Então olha aqui, ó, Margiane, pra tu colocar com a tua saia. Olha que linda. Linda. E esse casaco é aquele casaco bem fininho, gostoso. E que, olha que também é super usado. E bem mais compridinho, tá? Super usado. Show. Né? Agora aqui eu peguei esse look aqui, ó. Com essa calça e depois com uma outra blusa, tá? Então essa blusa tigradinha, bem comprida, que tá com o bumbum, tá? O colete de um neoprene bem fininho, uma delícia. Que dá uma afinada. Que dá uma afinada, uma alongada, que olha como ele é bonito. Tá muito bonito. E a calça é uma calça bem basicona, que fica justinha, sem ficar aquela coisa surricada, sabe? Porque a gente detesta aquilo muito. Sim. Não fica elegante, chique, né? Então eu acho que é uma calça assim que veste, todas as pessoas que vestiram adoraram, entende? Então fica bem bonito. E aqui, ó, pra mudar um pouco, isso é um twin set. Ah, olha aqui, ó, ele tem uma manguinha, meia manga. Meia manga, que é o máximo, olha aqui, tá, que é um manga 3/4. Também tá com o casaquinho. O casaquinho que eu acho lindo. E essa também é uma peça que tu usa ela direto depois, porque a malha é maravilhosa. Com certeza. E esse babadinho, não é um babado, e tudo em promoção. Tudo em promoção. A loja toda tem promoção. Tá. Tudo é 20%. À vista e 10 a prazo e aquelas peças que depois a gente mostra no final, que é uma promoção. São as peças da semana. Tá. Olha isso aqui que lindo. Ai, que adoro blusa assim com... Lindo, que né? Bonito, com fuzinho de lurex. Que delícia, isso aqui tu usa agora e usa depois. Tá lindo. Muito isso lindo mesmo. E adorei esse decote. Olha dele. É linda. Vou ter que essa saia aqui, que eu acho uma saia super básica. É, super usada. Né? Que tu usa com qualquer coisa e fica lindo. Agora já começa a fase Maria Emília, que ela gosta do vestido. Olha que lindo esse vestido. Lindo mesmo. Ele marca bem a cintura. Ele tem um corte bem bonito, ele fica super bonito no corpo. Um ombrinho meio canoa. É, isso aqui valoriza bastante o colo, fica bem bonito, né? Aqui também esse vestido veste, ela tem um corpo bem definido, bem bonito, então olha que amor. Esse vestido eu adoro ele. No corpo ele fica lindo. Né? Lindo mesmo. Isso aqui, com esse casaqueto aqui que eu acho o máximo, olha. Muito elegante. Olha como é que ele abre aqui. É só puxar, dá pra deixar ele aberto. Olha aqui. Olha aqui, bem legal. Isso aqui eu acho chique, tu usa com jeans. E por cima desse vestido aqui ele fica uma graça, sabe? Esse vestido aqui também, que ele modela o corpo, mas sem ficar apertado demais. Ele fica lindo, só modelando. E uma malha, assim, o tecido dele é bem encorpadinho. Bem encorpado. Né? Peguei com essa jaqueta aqui, que inclusive a gente... Esse aqui já tá no guarda-roupa também da,
da Maria Emília, essa jaqueta que é linda. Então, Maria Emília, vestido. Olha que linda. Lindo. Essa jaqueta é ótima, leve, também gostosa. Esse vestido aqui, que é uma graça, já para uma festa, uma coisa tá um lindo, jantar. Nossa. Olha que bonito. Ele é um linhar. O bordado. E esse bordado não é uma coisa muito cheguei, né? Não. Cara? Tu viu que é um dourado não, ele tá assim, bem discreto. Bem discreto. Mas eu acho esse vestido chiquérrimo. Muito. Só um ponto dele. Um foco, assim, chamando a atenção. E pra encerrar eu aqui, que eu acho isso. Podre de chique, eu acho isso aqui. Eu adoro esse terno. Olha que coisa linda. Olha que terno lindo, gente. É muito lindo. Maravilhoso. E olha que blazer, que maravilhoso. Esse blazer é incrível. E aí vem de peças separadas, claro. Entendeu? Mas eu acho e ideal pegar o terno. E tu consegue usar. Porque isso aqui, dois, ó, também, com uma saia plissada, como eu tô, não, também fica tá lindo, ótimo. Lindo, adorei. Então eu acho que são roupas bem versáteis. Adorei. Né? Espero que tenha e, gostado. Ó, promoção da semana. É. Olha aqui, ó. Promoção da semana está aqui. Olha que lindo esses blusões. São esses blusões. Eles ficam por 130, com 50% 130? De desconto. É. 130. Não, gente, considerando que as peças da Uber têm uma super, super qualidade, não é? É verdade. Porque esse é um cuidado que vocês têm. Porque às vezes a gente fala em preço e não são peças de tanta qualidade. Mas as esse Uber, aqui eu sei que a Ari já andou lavando até na máquina e disse que ficou ótimo, então. Então, tá aprovadíssimo. Nós queremos você aqui na Uber, na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Hoje. Eu e a Cami na mesma cor. Isso se chama sintonia, não é, Cami? Total. E as nossas manecas estão todas de lilás. O lilás que ele veio e ficou, não é, Cami? Sim, foi a cor eleita, né, do ano pela Pantone. E o lavanda é um tom que é leve, né? Que agora pro verão vai vir com tudo, com certeza. Ai, fica lindo, não e é? E fica, fica uma super cor suave, charmoso. Feminina, não é? Eu acho ele uma ótima alternativa pro rosé, pro rosa antigo, que não é o rosa. O rosa antigo claro. Não fica bem em todas as peles, né? Tipo, uma pessoa tão branquinha quanto eu, às vezes o rosa é some. É verdade. E o lilás, por ele ser um tom mais frio, assim, eu já acho que e serve ele é uma cor melhor que uma pele clara. Exatamente. Não é? Pois é, e aqui ó, nós temos três mulheres bem com corpos bem diferentes. Vamos então pro casamento de dia. Exatamente. Casamento, e festa. Fluido. Até as formandas estão gostando dos estampados agora. Não tem mais regra, né, pra usar estampado em qualquer evento. Fica lindo, não é, Cami? Lindo. Eu gosto muito. Eu acho que traz muita personalidade. Com certeza. Pro vestido, muita atitude, porque não é toda mulher que tem coragem de usar uma estampa. De usar uma estampa, não é? Esse aqui tá um floral bem leve, né? Delicado. Tá, tem os babados, que também tendência forte nesse ano. Esse estilo meio envelope, né? Também vai se aparecer. Favorece que favorece muito. Corpos. E tem essa fenda aqui, ele é mais curto na frente. Então, às vezes, a pessoa não gosta muito de um vestido muito longo. Claro. É uma alternativa boa. A amarração dele é envelope também, cara. Não, não. Ele com só zíper, dá a sensação. E aqui é um envelope. Cintinho, até dá pra usar sem. Claro. Mas ele só dá a sensação de ser envelope. Não, ele tá lindo de morrer. E claro que, como nós falamos toda semana, aqui na Antonieta tem o prêt-à-porter e tem também o sob medida. Você pode fazer este vestido idêntico numa cor lisa. Exatamente. Né? Bom, aqui um bordado. Esse vestido tá lindo, lindo. Delicado, né? Tá maravilhoso. Não, ele é interessantíssimo, assim, em todas as cores eu acho que ele funciona. Até pra uma debutante e branquinho. Até pra uma noiva, né? O branco ia ficar super interessante. É um vestido também com a saia godê. Um meio godê, né? Não é tão rodada. Sim, mas ele tem um caimento, assim, perfeito, tem não um é, um caimento Cami? Perfeito. Às vezes a pessoa não gosta do brilho do cetim, quer fazer de chiffon, de musseline, um crepe mais encorpado também dá. Aqui também a gente personaliza. E esse é um vestido que eu acho que pedras. Ele contempla todas as idades, não é? Com certeza. Aqui também, se quiser fazer a manguinha de tule, continuar o bordado, também é possível. Claro. Então, é, o céu é o limite aqui no Antonieta. Bom, e daí se a gente tá com o corpo, com tudo em cima, a gente encara esse aqui, né? Maravilhoso. Que é maravilhoso. Esse aí a gente chama de naked dress. Né? Porque ele é pra dar essa intenção de que a renda tá sobre a pele. Ele acompanha essa sainha curta e uma saia longa.
Ah, é? Ainda vem os dois, porque isso é totalmente separado. Depois até claro. A gente consegue mostrar aqui, ó. Peraí, ó, gente. Ó. Ah, são peças separadas. Isso, não é um forro costurado. Ah, ele tem tipo um... Ah, não, isso aqui é do vestido. Exatamente. E a saia vem separada. E vem uma saia longa. Longa. Então pode usar as duas. Então a pessoa comprou, ela ganha as duas saias. Exatamente. Pra escolher aquela que quer usar. Uhum. Aqui é um bordado todo feito à mão. Toda aplicação de renda. Pra fazer um vestido desse, a gente precisa de pelo menos uns 3 meses. Claro. Porque ele é todo aplicado sobre o tule. E pode ser feito na cor que quiser. Pode colocar não, manga. É incrível. E aqui, o que eu acho bárbaro, é que como ele é todo em tule, eu posso bordar como a pessoa quiser. Então, se claro. Ela não quer aqui, quer mais aberto, quer mais fechado, enfim, aí a gente essa pode... Essa é a vantagem, não é? Com a certeza. Sua medida, não é? É criar N possibilidades e cada vestido, por mais que às vezes, ah, esse modelo eu vou fazer em outra cor, já não é o mesmo vestido. Claro. Tu muda o tecido, muda, escolhe outra cor e já vira outro vestido novo, né? Pois é, mas aqui dentro da loja, em pronta entrega, você encontra, eu acho que mais de 500 opções. Sim, entre não e longos. Com vários tamanhos, porque a Antonieta, ela veste muitos estilos de mulheres. Então, quando a gente tem uma festa, se tu quer um preço justo, uma roupa bacana, não é? É e uma roupa, assim, exclusiva, porque a Cami cuida muito isso, não sim, é, Cami? Sim, com certeza. Porque Porto Alegre é uma cidade muito pequena, não é? É verdade. Não, e a gente sempre anota as datas dos eventos, é super importante ocasiões, isso, com não certeza. É? E aqui, ó, a gente encontra todas as cores do arco-íris, não é? Todas. A Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. E abre também nos sábados. Que horas, Cami? Nos sábados das 10 às 18, sem fechar o meio-dia. Mas se você quiser ser atendido num horário especial, é só ligar pra Cami, combinar, não é, Cami? Sim, a gente atende antes, depois das 7, não tem problema. É isso aí, semana que vem tem mais Antonieta pra vocês. Hora de Pedro Toigo e, gente, ai, dá pra gente babar? Vamos babar, olhem aqui. Ela tá louca com as bolsinhas. Olhem que lindas as bolsinhas. Se não são os mimos, né? São. E tu viu que legal que as duas estão com os detalhes. Eu tô meio viciado em laranja. Aí elas estão todas com detalhezinho laranja. Eu tô vendo laranja. Que tu tá viciado, mas isso é bom porque já é um prenúncio pro verão. Bastante, vai tu ter não acha? Vamos mostrar a novidade do dia? Ai, gente, olha que máximo o Angel novo. Ó, ele é em pelica, é pelica, né? Pelica. Uhum. Pelica e piton. Ó, eu não consigo desapegar, ó. Vamos largar aqui. Olhem que... Ai, esse o preto, preto ficou legal, né? Olha aqui. Eu só tô com essas duas cores agora, que eu também botei a bota, aquela, a Alberta, que é em pelica, também com um salto de tom, pra gente mostrar um pouco essa variação que tá dando pra fazer, e também pra quem quer daqui a pouco alguma peça com um preço um pouco mais baixo, esse tênis, por exemplo, fica quase a metade do valor. Claro. Ele custa 40% não, e pra mostrar que dá pra encomendar com outros materiais também, dá. Não é? E Pedro, isso aqui, pra quem está, vai viajar... É maravilhoso. Não é maravilhoso? É maravilhoso. Porque tu vai super confortável. Olha que lindo. É lindo. Uma bolsinha atravessada. Não, e essa ela tem alça tiracolo. Eu tenho essa bolsa pequenininha. Eu gosto às vezes até de usar ela assim, ó. Mais baixinha, sabe? Na mão. Ah. Acho não, que ficou é uma graça. Um mimo. E olhem que graça. Isso aqui pra quem vai viajar agora pra um lugar quente. Funciona é uma super bastante. Dica. Super. Funciona super bem. Ela é linda. Funciona super adoro bem. Adoro essa muito. E daí de noite a gente continua com a mesma bolsa. E coloca esta aqui. Só joga. O que que tu acha? Essa mulher é linda, né? Tu não acha que é uma boa, Pedro? Acho. Não precisa acho. Nem trocar de bolsa, né? Com certeza. E assim, ó, gente. Pedro vem com uma novidade por aí. Não posso contar, né? Mas tá... Mas vai não ser posso, bomba. Mas todo mundo vai adorar, né? Vai. É pois é, legal. Ele tá sempre com novidades, ó. Porque essa cabecinha não para nunca. Não é à toa que tá meu filhado. Agora em setembro, olha gente, setembro vai ter muita promete, coisa boa. Né? Vai ser promete. Ótimo, aguardem. Então assim, ó, a loja tá richadinha de coisas novas. Vem aqui no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. No fundo do beco, sobe a escadinha e você encontra o showroom aqui do Pedro Toigo. Find table space to say your social grace is by. Hoje a dica direto aqui da fábrica dos óculos é super importante. Gente, é por isso que eu admiro e adoro vir aqui na fábrica dos óculos, porque a fábrica dos óculos não deixa ninguém na mão. A fábrica dos óculos atende a homens, mulheres, crianças,
aquelas que gostam do modelo mais clássico, um modelo mais arrojado, óculos solares, óculos de receituário. E hoje nós vamos falar de algumas pessoas em especial, para quem tem a cabeça um pouquinho maior. Vocês sabiam que os óculos têm diferença de tamanho? Olhem aqui, ó. Esse aqui é um óculos menor e este aqui é para quem tem uma cabeça um pouco maior. O professor Enio, como eu falo para vocês, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul, ele se preocupa com todo mundo e ele tem uma vasta quantidade de óculos para pessoas que têm a cabeça maior. Assim como a roupa, quando a gente bota um tamanho menor do que o tamanho que a gente usa, a gente parece mais gordinho, parece que tá assim, ó, com a roupa estourando, o óculos é a mesma coisa. Então ele tem que ser proporcional ao tamanho da cabeça da pessoa. E aqui na Fábrica dos Óculos, você encontra tanto homens quanto mulheres, óculos de tamanhos maiores, com hastes flexíveis, ó, então não fica apertando e não fica aquela sensação de que a gente colocou um óculos num tamanho menor. Gente, a Fábrica dos Óculos, então, além, claro, dessas exclusividades que a gente traz aqui toda semana, a Fábrica dos Óculos é referência quando nós falamos em ótica. A Fábrica dos Óculos possui laboratório próprio, trabalha com as melhores marcas do mundo e procura sempre operar com preços super competitivos. Você é meu convidado, então, para vir aqui na Fábrica dos Óculos, que fica na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant. Então, quem desce pela Nova York, dá de cara com a Fábrica dos Óculos quando chega na Berlim. E aqui, ó, então, as pessoas que têm, que precisam usar óculos mais largos, ó, aqui tá sobrando, em mim tá sobrando, mas que tem a cabeça maior e que precisam de óculos maiores, aqui você encontra diversos modelos, porque o professor Enio investe muito nesses óculos para atender a toda a sua clientela. Nós somos da Uber, eu sou a Eliane, aqui é a Alessandra, minha sócia, e a gente hoje quer falar o quanto é bom fazer o Feminíssimo junto com a Carmen, porque nos dá um retorno fantástico e a gente é sempre super vista e as pessoas ligam sempre comentando o que viram no programa, o que gostaram. Então, para nós que já estamos há 5 anos, né, Ali, tá sendo muito legal e a gente deixa a dica para quem quiser aproveitar essa oportunidade de fazer também, junto com a Carmen, que é muito legal, gente, dá muito retorno. Agora eu vou deixar que a Ali fale mais, que ela atende mais as clientes quando ligam e vai dizer para vocês como é que funciona mesmo. É que o interessante também, né, Lili, é que não, as clientes não vêm só clientes novas. Muitas das nossas clientes ficam sabendo o que tá acontecendo na loja através do programa, né? Então a gente super indica, muito feliz com o programa. Esperamos ficar mais uns 10 anos, com certeza. You like to know me better, baby. Think that you could show me better, maybe. Well, I sure don't wanna waste your time. Sure don't wanna waste your time. So let me tell you that I'd be better off without you. Paper dreams, honey. So
now you pour your heart out. You're telling me you're far out. Not about to lie down for your cause. It's not about your makeup or how you try to shape her to these tiresome paper dreams. Conheço alguém que goste de moda e que não goste de vestir a sua casa também lindamente. É claro que eu tô aqui na Rainha das Noivas, da 24 de outubro, esquina com a Quintino, aliás, é Quintino, esquina com a 24. A Rainha das Noivas que vem com um conceito bem diferente daqueles 70 anos vividos. Ela continua com preços muito bons, condições muito boas, mas está trabalhando com marcas muito tops, como Trussart, Artelacê e muitas outras. E eu não podia começar a matéria sem mostrar para vocês essa composição aqui. Posso dizer que eu tô apaixonada? Eu tô apaixonada por essa composição. Olha o que é, gente, essa montadinha bordada. Se não é a coisa mais linda desse mundo. E eu precisava mostrar para vocês essa composição e algumas outras antes de falar com o Lu. Uma outra combinação que eu adorei foi essa aqui, ó, de toalhas. Olhem que lindo, ó, o rosê com o branco. Se não dá um charme, gente. E a Rainha das Noivas, aqui ela é assim, ó, ela dá todas as sugestões pra gente montar a nossa cama, a nossa mesa com a maior classe, o maior requinte, a maior beleza. Olhem aqui se não é pra morrer na frente dessa prateleira aqui, ó. Olha aqui, ó, tudo num tom Fendi com branco. Então tem desde a almofada, ó, super charmosa pra colocar na cama, até o jogo de cama todo bordado. Olhem o que é isso aqui, gente. Se a gente não morre de amores, não é? E agora eu vou pro Lu pra ver qual é a novidade que ele tem hoje pra nós. Lu, tu tá acabando comigo, Lu. Toda semana, gente, isso aqui tá sendo um sacrifício pra mim. Porque eu tenho vontade de levar tudo pra casa. Cara, meu objetivo é esse, deixar a casa ainda mais bonita, ainda mais aconchegante. E hoje, o que tu separasse pra nós, Cami, com esse friozinho? Uma super dica. Olha aqui, gente. Você sabe que é o toque disso aqui. Perfeito. Muito Perfeito. Bom. Carmen, então, a gente separou até as opções de cores e eu tenho um preço especial, R$129,90 o casal, a partir de R$129,90. Sério? Uma peça. Isso aqui com essa super qualidade. Um super toque aveludado, antialérgico, Carmen. Maravilhoso pra deixar o inverno ainda mais quentinho. É um abraço, né? E merecemos. Não, nós merecemos, gente. E a Rainha das Noivas veio para nos trazer todo esse aconchego para casa, trazendo peças lindas, de super qualidade, não é, Luciano? E também com preço bom, que é uma tradição, Rainha das Noivas, não é? Preço justo, né, cara? 70 anos de mercado não é para qualquer um, não é, Luciano? Não, verdade. Pois é, gente, você não conhece ainda a Rainha das Noivas, o novo conceito de Rainha das Noivas aqui do bairro Moinhos de Vento? É tão fácil de achar, é na Quintino Bocaiúva, esquina com a 24. Carmen, uma outra super dica. Nós temos um estacionamento conveniado praticamente na frente da loja. Ah, isso é muito bom, não muito é, Luciano? Bom. Porque quem não tá a pé,
tá de carro, não sabe onde vai estacionar, bem na frente tem um estacionamento conveniado. E outra coisa, gente, tem muita gente, Luciano, que não sabe montar essas camas maravilhosas que tu montas, não é? Mas isso tu ensina como fazer as composições, o que que combina com o que, não é? É verdade. Vocês dão tudo mastigadinho. Literalmente o nosso trabalho é para deixar a casa da pessoa, da vida da pessoa ainda melhor. Esse é o nosso objetivo de hoje. E eles conseguem. E eu não tenho como finalizar essa matéria sem mostrar a cama da semana feita exclusivamente pro Feminíssima, inspirada em Ralph Lauren, não é? Isso. Chiquérrima, com produtos maravilhosos. Olha, gente, eu tenho vontade de deitar nessa vitrine. É pra encantar os olhos. E não levantar mais. A rainha das noivas veste literalmente a nossa casa. E a gente, com a casa bonita, a gente é tão mais feliz, não é? A gente se sente recompensado. Eu, como curto muito a casa, eu acho assim, eu acho que a casa tem que estar sempre cheirosa, a cama tem que estar sempre bonita, tem que estar tudo bonito para esperar a gente, não é? Isso é tudo para deixar o dia da pessoa ainda melhor. É, e para começar o dia melhor, porque tu acordar numa cama dessas, começa o dia maravilhosamente bem, né? Semana que vem eu volto aqui na Rainha das Noivas e eu tô convencendo ele, ó, a nos ensinar a montar uma cama bem bonita, cheia de cobertas, vamos, não é? Vamos fazer, sim, vamos cara. Fazê-lo. Vamos. E, mas você vem antes, não espera até a semana que vem. Dá uma chegadinha aqui na Rainha das Noivas, que fica aberta de segunda a sábado, no sábado é até as 5 da tarde. Até às 18, cara. Até às 18, oba! Mais uma horinha, então. E, é claro, o Lu vai estar sempre aqui com as meninas, não é, Lu? Pra realmente ajudar. E orientar, né? Conversar com as clientes, realmente apresentar a nossa loja, a nossa proposta, que é deixar a casa da pessoa ainda mais bonita. Semana que vem, mais Rainha das Noivas. Hora de café vlog e novamente uma fatia de parente. E pior é que eu vi que hoje a Carmen não pediu a fatia de parente. É que elas já sabem. E eles mandaram porque sabem que ela é comilana, que ela reclama no ar, que é o pior, né? Então olha, eu já, o que é isso mandar aqui, gente. É banana com doce de leite, com merengue assado, enfim. Tudo aquilo que a gente ama. Tudo que a gente ama. E tu sabe que eu sei fazer essa torta? Tu sabe? Eu sei. Quem sabe um dia ela traz uma feita aqui pra nós comermos e provar. Quero ver. Eu quero ver a torta. Ela tá se acabando. Eu quero ver a torta dela inteira aqui pra você, pra ver, pra nós comermos. A Neiva não conhece meus dotes culinários. Não, não conheço. E ela é conhece a Carneiros. Vamos ver. Tá, mas tu não pode falar da minha fatia porque a tua tá tão grande quanto. Pois é, eu me surpreendi. Eu acho que eles estão hoje bonzinhos conosco. Não, mas as nossas tortas são bem servidas, mas ela não precisa ser exagerada, né? Fica até indelicado, né? Fica legal. Mas como a carne não é de delicadeza, não, não tem problema, tá? Gente, mas eu preciso. Eu tô babando enquanto eu tô falando isso. Porque eu tô. Essa torta aqui que eu vou comer agora é uma cheesecake de amora. Gente, você não pode imaginar o que é essa cheesecake. Ela não, não, melhor nem que a minha não é. Ah, sim. Ela não tem nem assim, ó. Tem gente que diz, ah, não gosto de cheesecake. Não, mas ela não tem aquele azedinho, aquela coisa. Ela é muito, muito, muito boa. Tanto que, assim, a gente botou pra vender. Imaginamos assim, olha, vai, né, não sei quando. Sabe tudo que a gente começa, tem que ter um tempo de adaptação. Claro. Né? Não. No dia seguinte não tinha mais. E aí ela só ia trazer pra nós, sabe, assim, digamos, em 5 dias ela ia trazer uma pra dar tempo, né, de pessoas se adaptar. Acabou. 5 em 5 dias? 5 em 5 dias ia trazer uma, claro. Acaba, a gente espera pra vir a outra. Não, não deu, porque acabou, acho que em 2 horas, durante o dia, acabou aquela. Tu aí vê? Ela teve que começar agora, então já veio outras duas pra durar 2, 3 dias, cara. Muito, muito maravilhosa, gente. É uma coisa, olha, olha que bonita. Não, ela é maravilhosa, ela é linda. Ela é linda, não é? Ela é saborosa. É, mas essa aqui... Como é que é o nome dessa ela torta é saborosa, aqui, né, Eva? Uma coisa pra vocês, né? Tem que vir aqui, quando vem aqui o Café Vogue ou Praia de Belas, você tem que provar esta torta aqui. Essa cheesecake. Não, porque... Ela é assim, ó, ela é pura geleia. Ela é pura geleia de amora. É uma coisa que tu não encontra essas geleias feitas por aí, entende? É uma geleia que é feita, que a pessoa faz em casa. A geleia doce de amora, aliás, pra colocar. Maravilhoso. As amorinhas tudo inteirinhas, assim, ó. Neiva,
Qual é o nome dessa de banana? Ela tem um nome, né? Nós não chamamos torta de banana, mas tem a banhoffee que chamam, né? Eu prefiro torta de banana. Acho ela... ela é recheadíssima de doce de leite. Exatamente. Ela é recheadíssima de banana e ela tem muito merengue, sabe? É muito boa, né? Tô pura caloria, hoje, gente. Mas ganhei meu dia hoje com essa torta. Ganhei meu dia? Vou sair daqui muito mais feliz, né? Ah, mas hoje eu tava com vontade também, sabe? A Carmen, eu cheguei e a Carmen disse, eu vou comer uma torta de banana. E eu pensei assim, ó, eu preciso comer alguma coisa doce. Aí eu olhei pra vitrine e lembrei, esta que vocês não conhecem, e é maravilhosa. Não, mas hoje eu tava precisando dessa torta, sabia? Vou sair daqui assim, ó, feliz, com toda a energia. Gente, com todo esse frio que nós estamos no inverno, a gente precisa caloria. Precisa. Nós precisamos nos aquecer por dentro também, né? Precisamos caloria. Pois é, e vocês sabem, gente, que eu cheguei aqui pra gravar com a Neiva às 5 horas da tarde, café, ó, lotadinho. Lotado. Frio, muito frio. Não, coisa boa, caloria não também, é, né? Coisa boa, muito, né? Bom. Muito adoro. Café Vogue, você tem dois aqui em Porto Alegre. Um no shopping, no prédio Bela Shopping, no terceiro andar, e outro aqui no Shopping Total, do lado contrário da praça de alimentação, no segundo piso. Não tem melhor, né? Aproveite as séries dos cílios agora, né? Olha, tem bem na frente do Café Vogue. Eu tava vendo a recriação, bem agora, na frente. Agora, durante o período de férias, tem uma recriação. É. Tem shopping montou, linda, com, né, com recreacionistas, crianças brincando. Com tudo. Então vocês podem vir aqui fazer os cafezinhos de vocês, as crianças estavam brincando, e venham aqui. Estão brincando. Vem cá. Tudo correndo por aí, né? Porque eles adoram. Tudo correndo, então, ó. Venha você também aqui pro Café Vogue. E pode ser na Zona Sul, pode ser aqui. Tem Café Vogue sempre. Não, Zona Sul não. Shopping Praia de Belo. É. Não me vem com aquela história, Zona Norte e Zona Sul. Tá? Temos muita extensão de Zona Norte e Sul. Bom, olha aqui, ó. Quase no fim. Semana que vem a gente tá de volta, né, Neiva? Semana que vem. Esperamos vocês, então, semana que vem. Até lá.